telespectadores, bem-vindos novamente ao programa Cepalpena ZMN. Como já sabemos, este programa tem como objetivo apresentar-vos as últimas informações ocorridas na comunidade dos países de língua portuguesa. Iniciamos com a primeira informação. A Autoridade Marítima Nacional de Timor-Leste continua sem autonomia administrativa e financeira. O capitão de mar e guerra, Isino das Neves, do Gabinete da Força 2020, apresentou na passada sexta-feira a documentação a ser elaborada pelos grupos de trabalho para a criação da Autoridade Marítima Nacional. No encontro, que contou com a participação das linhas ministeriais, foi discutido o Decreto-Lei nº 39/2020, de 23 de setembro, bem como o Regulamento para a Criação da Autoridade Marítima Nacional. O documento em análise suscitou muitas dúvidas por parte dos representantes, pois não prevê a autonomia administrativa e financeira da AMN. Pelo contrário, a sua autonomia depende diretamente do Ministério da Defesa. Questionado sobre o assunto, o chefe de Estado-Maior das FFDTL, Major-General Lereana Timur, disse que procurará solucionar o problema junto do Ministro da Defesa. Sobre isto, penso que primeiro é preciso haver vontade política por parte dos governantes e do Estado. O governo tem de considerar esta autoridade como instituição credível. A nossa fronteira marítima é maior do que a fronteira terrestre e os nossos recursos naturais estão quase todos concentrados no mar. Por isso, irei abordar o assunto com o Ministro da Defesa. Entretanto, a reunião do Grupo de Trabalho para a Criação da Autoridade Marítima terá lugar uma vez em cada duas semanas no quartel-general das FFDTL em Fatuhada, Dili. Recorde-se que o sistema da Autoridade Marítima foi aprovado em Conselho de Ministros no passado dia 15 de julho. O objetivo é cimentar a coordenação entre as diferentes entidades, como o CESAN, a do Executivo, Policial, entre outras, a fim de garantir o exercício de poder enquanto autoridade do Estado. O Major-General disse ainda que a Autoridade Marítima Nacional carece de meios humanos, tendo em conta a sua capacidade, bem como as regras que regulam o funcionamento da instituição. Lere considerou, por último, que a criação da AMN constitui um grande desafio para Timor-Leste. Em Angola, os organizadores da marcha convocada para 11 de novembro demarcaram-se de atos violentos. Dizem estar a ser instigados por pessoas infiltradas e rejeitaram estar a ser instrumentalizados. Esta marcha tem os seguintes objetivos. Primeiro, exigir do presidente João Lourenço a calendarização das eleições autárquicas em 2021. Segundo, exigir do presidente João Lourenço políticas públicas concretas e prontificadas sobre a situação da degradação da condição de vida dos angolanos e do custo elevado de vida. Terceiro, exigir do presidente João Lourenço a exoneração do chefe do seu gabinete, Edeltrude Costa, por estar envolvido em escândalos de corrupção e negócios ilícitos. Quarto, exigir das autoridades competentes a revisão da legislação eleitoral e reforma da Comissão Nacional Eleitoral, de modo a dar credibilidade aos processos eleitorais. Quinto, pedir a autodemissão do presidente da Comissão Nacional Eleitoral. As pessoas que têm estado a incitar a violência verbal e física, a destruição de bens e que usam uma linguagem obscena e sentenciam a morte de terceiros por via de vídeos, áudios ou escritos, não são promotoras da manifestação do dia 11 de novembro e não devem participar da manifestação que por nós será organizada.
Nós entendemos que o governo não pode criar leis circunstanciais só para impedir a realização de uma manifestação. Como todos sabemos que a vida dos cidadãos de Angola está cada vez mais difícil. No primeiro momento em que se decretou em março o estado de emergência, nós vimos no que deu. Houve despedimentos em massa nas empresas. Aquelas pessoas que eventualmente dependiam de algum descarte não conseguiam fazer descartes. Houve também incapacidade técnica e financeira por parte de algumas empresas ou dos empresários em lidar com o mercado ou para conseguirem manter o seu estabelecimento em funcionamento. No entanto, nós entendemos que o governo não pode levantar um estado de emergência, não é? Como forma, como estratégia para impedir a realização dessa manifestação. De nossa parte, continua o compromisso de sairmos à rua no dia 11 de novembro. Nada nos impede até o momento, já escrevemos às autoridades, já demos a conhecer, então está tudo posto para sairmos à rua. Em Portugal, o secretário-geral do PCP insistiu no aumento do salário mínimo nacional para 850 euros. Jerónimo de Sousa reivindicou uma redução do horário de trabalho a todos os trabalhadores para as 35 horas semanais. O que o país precisa na atual situação é da redução do horário de trabalho para o limite máximo das 35 horas semanais, é o respeito pelos horários de trabalho, a prevenção, proteção e reparação face ao trabalho por turnos. É necessário que a redução do horário de trabalho semanal para as 35 horas seja aplicada a todos os trabalhadores, sejam trabalhadores da administração pública que ainda não o têm, seja na redução dos horários de trabalho para as 35 horas semanais, sem perda de remuneração nem de outros direitos no setor privado, designadamente como contributo para criar postos de trabalho e combater o desemprego. A redução do horário de trabalho para as 35 horas semanais, para todos os trabalhadores, coloca a necessidade de centenas de milhares de trabalhadores para cumprir as mesmas horas de trabalho anuais com igual produtividade. É aspecto importante no combate ao desemprego e na criação de postos de trabalho, ainda mais na atual situação. Cerca de 3 dezenas de trabalhadoras manifestaram-se em Lisboa, Portugal, em defesa da renacionalização do CTT, dia em que os Correios de Portugal celebram 500 anos de vida. Esta ação dos trabalhadores dos Correios, dos CTT, começou mais cedo hoje de manhã e passou pela ANACOM, pela reguladora destes serviços, mas veio aqui ao Ministério das Infraestruturas exigir que haja a renacionalização dos CTT. O que tem vindo a acontecer, e nomeadamente com a privatização desta empresa, o que veio a acontecer foi que estes serviços postais foram entregues aos privados, aos grandes grupos económicos, deixaram de ser do Estado e o que vimos assistindo é à degradação deste serviço, reconhecida por todos, inclusive pela ANACOM, que de um referencial de 23 pontos diz que os Correios não correspondem em 22. Ora, isto nunca aconteceu, nós tínhamos um serviço de Correios que era exemplar no mundo até, prestigiadíssimo, com uma capacidade de resposta fundamental para as populações e para a coesão do nosso país. Nós tínhamos estações e serviços postais do CTT em todo o país, tínhamos o correio a ser entregue com a celeridade necessária e o que temos neste momento é atrasos enormes, é as estações de correios, centenas de estações de correios que foram encerradas. O vice-presidente brasileiro disse que levou diplomatas estrangeiros a sobrevoar a Amazônia para mostrar que 84% da floresta está preservada. Contudo, foram evitadas as regiões mais afetadas pelo fogo. Numa viagem de 3 dias à Amazônia, Jair Bolsonaro e diplomatas de vários países, incluindo de Portugal, sobrevoaram algumas áreas da floresta. Nos próximos dias, vão também visitar cidades do estado de Amazonas. A viagem começou a ser planeada após 8 países europeus enviarem uma carta a Mourão. Nela afirmaram que o aumento da desflorestação na Amazônia
podia dificultar a importação de produtos brasileiros. Eles vão ver, né, que nós viemos colocando o tempo todo. E 84% da Amazônia continua a manter a sua cobertura original. O tamanho da Amazônia não te permite, não, eu vou descer ali em Lábrea, por exemplo, vou dizer, pô, Lábrea não está preservada, né, parte dela, vamos dizer assim. Mas em outros lugares há preservação. Então não há como você abranger a área toda, não é, numa viagem dessa natureza. Nós teríamos que ter o quê? Umas duas semanas aqui, de modo que a gente conseguisse mostrar todos os detalhes. Então o que é que nós procuramos fazer? Passar numa área do Pará onde há a questão de onde já houve, já está desmatada, já está ocupada desde o início dos anos 70, aquilo lá, né? Passar aqui na região de Manaus, onde aqui hoje, no Sensipan, eles tiveram um briefing sobre tudo o que está acontecendo aqui, de forma muito clara e muito transparente, né? E aqui na área de Manaus, eles terem a oportunidade de verem, né, a amplitude dos nossos rios, que são totalmente diferentes dos rios, né, europeus, né, no caso específico dos europeus. Eles também terem a oportunidade, né, de verificar como é que se combate aqui a questão da ilegalidade em termos de madeira sendo extraída de forma ilegal, como é que a Polícia Federal opera. Vão visitar uma região de assentamento. Visitando uma região de assentamento, eles têm condições de ver como é que serão as outras regiões de assentamento que existem espalhadas pela Amazônia como um todo. E irão à Amazônia profunda, aquela Amazônia que não aparece nunca, não é? E que é aquela que está dentro dos 84% que estão preservados. Buscamos sobrevoar ali a região da BR-163, né, que é outra área que sofre do mesmo problema. Não conseguimos ser tão objetivos porque havia uma cobertura de nuvem mesmo, tendo voado bem baixo, né? Mas o mais importante é a gente deixar claro, a questão de levar em loco, né, não é algo tão necessário assim. Entre janeiro e setembro deste ano, a Amazônia brasileira registrou cerca de 76 mil queimadas, é o maior número desde 2010, quando foram registrados cerca de 103 mil focos de incêndio no mesmo período. Já a desflorestação da maior floresta tropical do mundo atingiu mais de 7 mil quilômetros quadrados de janeiro a setembro. É um número alarmante, segundo o mesmo organismo público, apesar de uma queda de comparativamente a igual período de 2019. O vice-presidente brasileiro afirmou que não está preocupado se o candidato democrata à Casa Branca, Joe Biden, vencer as eleições norte-americanas. Referiu que o Brasil irá sempre procurar o benefício mútuo. Não estou preocupado se o senhor Joe Biden for o vencedor das eleições americanas. Nossa ligação com os Estados Unidos da América é uma ligação de Estado para Estado, que data da época da nossa independência. Temos muitos fatores em comum, somos membros da mesma civilização, da civilização ocidental, e comungamos dos mesmos objetivos. Agora cada um tem que buscar os seus interesses. Isso aí cada um dos representantes diplomáticos sabe que todas as nossas nações têm seus interesses, e algo que é básico na diplomacia e no estabelecimento de relações é a busca, né, do benefício mútuo. Então nós sempre estaremos buscando o benefício mútuo, e eu sei que os Estados Unidos da América também agirá dessa maneira. Hamilton Mourão referiu também que aquela floresta tropical é um dos últimos espaços vazios do mundo. Nela engloba uma enorme quantidade de recursos e riquezas naturais, em grande parte desconhecidas. A posição de Mourão não coincide com o do presidente do Brasil, Jair Bolsonaro. Na passada quarta-feira, tinha expressado o seu desejo de que o seu homólogo, o presidente Donald Trump, fosse reeleito. Bolsonaro voltou ainda a criticar Biden, que tem questionado as políticas agressivas do chefe de Estado brasileiro para o ambiente, nomeadamente para a região amazônica. Muito obrigado aí, Rosiane. Eu acho que todos nós temos que ter a consciência muito clara que um dos últimos espaços vazios no mundo, e que engloba uma quantidade enorme de riquezas naturais,
a maioria dela desconhecida, até porque o dado que nós temos é que a gente só conhece 5% da biodiversidade da Amazônia, os outros 95% ainda estão para ser descobertos. Né? A Amazônia como um todo, não só a Amazônia brasileira, ela detém 1/5 da água doce do mundo. E a água vai ser um problema daqui a 10, 15 anos. Muitas nações hoje já se ressentem da falta de água. Então, compete a nós que detemos esse patrimônio, que recebemos esse patrimônio, né, das pessoas que ocuparam esse território e estabeleceram-se nele, né, trabalhando no sentido de demonstrar ao restante do mundo, independente de quem for o líder da maior potência mundial de ocasião, os nossos compromissos com a proteção, com a preservação e o desenvolvimento da região. Ou seja, nós temos que fazer o nosso trabalho de casa e demonstrarmos que estamos fazendo isso, deixarmos muito claro esse compromisso. Esse foi um dos grandes objetivos dessa viagem, junto com os representantes de nações amigas que se dispuseram a nos acompanhar, né, nesse trajeto. Em conferência de imprensa, o ministro do Gabinete de Segurança Institucional classificou de grande injustiça as acusações de o governo brasileiro não estaria a proteger a Amazônia. O que eu quis dizer é que quando se atribui à Amazônia e a nós incêndios gigantescos na Amazônia, isso não corresponde à verdade, que nós temos 85% da Amazônia preservada. Eu acrescentei o que eu disse ontem, que um incêndio gigantesco na Amazônia, a fumaça desse incêndio chegaria a Londres. Não seria uma coisa exclusivamente de âmbito nacional. Então foi isso que eu quis dizer, mas foi distorcido para causar esse tipo de problema, foi colocado dessa maneira. Então o que é preciso entender é que as acusações contra o governo brasileiro de que nós não estamos agindo na Amazônia com a energia e com a seriedade que merece, isto é uma grande injustiça. Ao contrário, o governo está agindo com muita presteza em relação ao que está acontecendo na Amazônia. Segundo o Instituto de Pesquisas Especiais, entre janeiro e setembro, a Amazônia brasileira registrou cerca de 76 mil queimadas, é o maior número desde 2010, ano em que foram registrados aproximadamente 103 mil focos de incêndio. Em Portugal, os novos operadores entrantes que beneficiem de roaming nacional ficam sujeitos a uma obrigação de cobertura móvel de 25% e de 50% da população nacional. Todos nós passamos a estar ainda mais dependentes de uma boa qualidade do acesso à internet, também do acesso à internet através dos suportes móveis, sejam os nossos telemóveis, sejam os nossos computadores portáteis, seja também nas nossas residências ou nos locais de trabalho. E, portanto, também no caso do estudo em casa, os jovens que passaram a ter que acompanhar as aulas dos seus professores através da internet. E, portanto, esta conjuntura revelou a importância das comunicações móveis, comprovou e reforçou essa importância, e essa é uma das dimensões também importantes do regulamento e do leilão que vamos ter, que é, mais do que o preço final que os operadores que adquiram o espectro venham a suportar, aquilo que nos interessa enquanto regulador do setor, e aquilo que também é um objetivo que tem sido reafirmado pelo Governo e por todos os partidos na Assembleia da República, é melhorar a qualidade do serviço em todo o país. Uma das dimensões é a cobertura do território, é termos boas comunicações móveis em todas as freguesias, em todas as aldeias, em todos os municípios do país. E essa é precisamente uma das dimensões importantes deste regulamento do leilão do 5G, é garantir que todo o território nacional passe a ter boas comunicações, quer empresas nacionais, quer empresas estrangeiras, todas elas são convidadas a participar neste leilão, se candidatem a adquirir essas frequências, e com isso o que é que a Anacom pretende?
pretende que haja uma melhoria nas ofertas, quer quanto ao preço dessas ofertas, havendo uma redução de preços, que faça com que os preços em Portugal sejam mais próximos dos preços que são praticados nos outros países europeus, e também uma diversificação das ofertas, ofertas que vão ao encontro das necessidades dos consumidores. E isso também se faz com o aumento da concorrência. Em Portugal, João Ferreira, candidato presidencial do PCP, defende que a declaração do estado de emergência é inútil na resposta à pandemia de Covid-19. Às vezes dá quase ideia de que, ou quando se continuam a adiar essas respostas, às vezes dá quase ideia de que precisamos aqui de algumas cortinas de fumo que distraiam do essencial. E é quando aparece toda a discussão das aplicações aos estados de emergência. Quando falham as medidas que são necessárias e imediatas no Serviço Nacional de Saúde. A contratação de mais profissionais, o reforço de meios, o reforço das respostas não apenas à Covid, mas a todas as outras situações. Quando falham, a contratação de profissionais noutros setores e noutros serviços públicos, no caso da educação. Quando falham, o investimento necessário nos transportes que permita que as pessoas não continuem a viajar atolhadas, não é? E algumas a ficarem atolhadas nas filas que se criam por causa dos controlos aos movimentos. Eu penso primeiro, quando julgo da utilidade desses controlos, olho primeiro para aqueles que estão presos dentro de um autocarro numa fila criada por esses controlos. Ou seja, dá a ideia que há aqui algumas cortinas de fumo que se vão criando para esconder a falta de ação atempada naquilo que realmente se exige e que é necessário e que pode fazer a diferença. Eu tenho alguma preocupação, por exemplo, com limitações que na altura, que assistimos na altura, algumas limitações ao exercício de direitos, liberdades e garantias, não é? Que se tornaram necessários até imprescindíveis, por exemplo, quando se tratou de ter de sinalizar os abusos que estavam a ocorrer em inúmeras empresas e locais de trabalho. Ora, nós não podemos limitar a capacidade dos trabalhadores, das suas organizações representativas, fazerem essa denúncia. Em Portugal, o presidente executivo da Caixa Geral de Depósitos manifestou a vontade de distribuir dividendos ao Estado em 2021, num montante estimado em 160 milhões de euros. Relativamente aos dividendos, portanto, a Caixa está com estes resultados que viram, portanto, o ano que não distribuiu dividendos, este ano, portanto, está com cerca de 390 milhões de euros de resultados, 392, e portanto, obviamente, tem capitais totais de cerca de 20%, tem capitais de Coreca Titirum de cerca de 17%, e portanto, a Caixa entende que deve pagar dividendos ao Estado. Aliás, esse é o princípio. Depois a sua pergunta, penso que tem subjacente, é por questões de precaução e por questões de, inclusive, é da recomendação do Banco Central Europeu. Ou seja, o Banco Central Europeu fez uma recomendação no sentido de não distribuir e, portanto, a generalidade dos bancos europeus, como sabem, acatou. Portanto, se houver outra recomendação nesse sentido, a Caixa não distribuirá. Mas a nossa ideia é de que o dinheiro que foi posto aqui pelos contribuintes deve ser devolvido dentro das possibilidades. Por outro lado, a questão da precaução, o que nós, obviamente, estamos muito dependentes da conjuntura, pois se a conjuntura piorar drasticamente, ninguém quererá descapitalizar a Caixa, que poderia ser possível, necessário capital para fazer face a mais imparidades. Dentro dos cenários que estão traçados, a Caixa tem possibilidade de vir a distribuir essa quantia. No fundo, aqui a decisão basicamente é de cumprir a política de distribuição de dividendos. Portanto, eu chamo a atenção que não é propriamente uma decisão casuística. A decisão que será casuística quando a Caixa não cumpre, não é? Porque a Caixa, portanto, no âmbito do plano estratégico, após o plano estratégico, porque o plano estratégico não previa ser distribuído qualquer dividendo, mas após o plano estratégico fez uma política que foi aprovada pelo seu acionista e em que, como é normal, uma parte do seu resultado deve ser distribuído todos os anos.
O presidente executivo português da Caixa Geral de Depósitos, Paulo Macedo, mostrou-se disponível para continuar à frente do Banco Público até 2024. Considera que há ainda muito trabalho a fazer. Relativamente à questão do Conselho de Administração da Caixa, penso que foi o Ministério das Finanças que referiu o recurso à Egon Zehnder para uma ou duas posições no Conselho, designadamente em termos internacionais, e portanto é uma prática que eu diria que é normal. Relativamente à venda, relativamente à disponibilidade ou não das pessoas, portanto, a primeira coisa é perguntar sempre às pessoas se estão disponíveis, não é? Só depois, e depois a partir daí é que há outras possibilidades, mas portanto, respondendo à sua questão, sim, estou disponível e portanto acho que há muito trabalho aqui a fazer na Caixa e acho e pronto, não queria dizer muito mais sobre isso. Em Portugal, a Caixa Geral de Depósitos teve lucros de 392 milhões de euros entre janeiro e setembro deste ano, um montante que corresponde a menos 39% do que em igual período de 2019. O resultado líquido consolidado da Caixa foi de 392 milhões de euros, menos 39% que o ano passado, com um ROE de 6,6. Foi registado um resultado líquido corrente de 342 milhões, uma redução de 29% face ao ano passado, excluindo, portanto, os resultados extraordinários, uma vez que, como referi, é o resultado corrente, e correspondente a um ROE de 5,8%. Nos primeiros 9 meses, registrou-se um reforço significativo de imparidades para crédito e provisões no âmbito do Covid, 220 milhões de euros, e os nossos rácios de Core Equity Tier 1, os nossos rácios Tier 1 e rácio total situaram-se respectivamente em 17,2, 18,4 e 19,8. O que evidencia uma posição robusta em termos de capital, quer no mercado português, quer em termos europeus. O Estado de Portugal vai garantir a assistência jurídica aos cidadãos estrangeiros cuja entrada em Portugal tenha sido recusada em 5 aeroportos. Não sabemos, ao chegar a território nacional por via aérea, qual é o quadro jurídico que fundamenta uma situação de inadmissibilidade na entrada em território nacional. Poderá ser uma destas que eu aqui sumariamente enunciei ou qualquer outra que a criatividade de ordem jurídica possa caracterizar. A todos eles, o acesso ao direito é fundamental. E, portanto, era preciso regularizar a situação e garantir que esses cidadãos tinham efetivamente direito e acediam ao direito em condições análogas àquelas que acedem os cidadãos que residem já legalmente em território nacional. É óbvio que esses cidadãos tinham acesso a direito, mas tinham de uma forma absolutamente irregular, se se pode dizer, de um modo casuístico. Se tivessem capacidade económica e apoio externos, teriam acesso a direito, senão não tinham. E, portanto, este protocolo aqui o que faz é, no fundo, uniformizar e dar acesso igual a todos. E este princípio da igualdade é efetivamente aqui relevante. É tornar esses cidadãos que chegam ao país, colocá-los em posição de igualdade relativamente a qualquer outro cidadão que aqui resida legalmente. É muito importante que os cidadãos estrangeiros que chegam ao nosso país em situações de extrema fragilidade possam ser, de facto, protegidos quando aqui chegam. Principalmente se existe uma situação de recusa de entrada no território português e esses cidadãos não terem a quem recorrer. E neste quadro, infelizmente, já houve situações lamentáveis nos aeroportos portugueses que penso que este protocolo poderá servir para impedir que se voltem a repetir. Foram as informações dadas nesta edição. Até à próxima.